Atenção, o objetivo Delta está sob nossa... Estamos saindo! Pega equipamento! Saia do veículo! Pega agora. Suas coisas! Estamos saindo! Acabamos de controlar o objetivo Charlie. Sem problema. Thank you.
contato. Charlie foi neutralizado.
Falha minha. Merda, desculpa, gente. Foi mal aí. Parece haver um helicóptero inimigo a leste da sua localização. Acabamos de perder o objetivo Charlie. Neutralizado.
Bravo Alpha está neutralizado. Neutralizado!